Boa tarde, delícias! Olha só, sexta-feira na tela da Band. Hoje é o Dia Nacional da Consciência Negra e vamos debater um pouco sobre o tema com o empreendedor Emílio Ramon e essa delícia que é a modelo Samara Machado. Além disso, vamos exibir também, olha, mais um pouquinho da nossa ida para Búzios. O Taí por aí em Búzios visitou a loja Vanna Nemer, de biquíni, estava na Rua das Pedras, um sucesso total. E nós vamos falar um pouco sobre a moda e como está o comércio por lá neste período de pandemia. E a minha entrevistada foi quem? Foi nada mais, nada menos do que a Lúcia, tá bom? Nave mãe, roda o VT e eu volto já já aqui na tela da Band. Roda aí! Tá aí, por aí! Amei dar um pulo, sabe aonde acontece o fervo mesmo? É Rua das Pedras, aqui em Búzios. E sabe onde eu vim parar? Uma loja deliciosa de biquínis e que já vou falando uma curiosidade. Gente, olha só, você sabe que a família inteira compra? Sabe aquela situação? A mãe compra igual a filhinha e o pai compra igual a filhinha? Então aqui a família inteira compra. Acabei de descobrir isso, aqui dentro da loja. Ô Lúcia, fala um pouco. Vamos começar de um dos pontos que nós acabamos vindo para Búzios para saber como é que está sendo a retomada do comércio. O que a pandemia fez de ruim para a sua loja? Então, a gente teve que fechar, né? Inicialmente, tomando todas as precauções para não haver o contágio, para os nossos funcionários também. E agora, a partir de 3 meses posterior, a gente abriu e começamos com horário reduzido, podendo atender um número limitado de pessoas. E, bom, aos pouquinhos a gente vai retomando, esperando que até o verão esteja novamente com aquele movimento que a gente ama, né? Tá. 17 anos no mercado, mas, na verdade, a loja tem 20, né? Isso. Nunca passou por uma crise dessa? Foi um grande susto como empresária para você e sua mãe? Com certeza, né? Essa foi a primeira vez que a gente teve que fechar 100% a loja, mas, não sei se eu posso comentar, mas assim, a gente manteve a loja virtual. Então, através disso, a gente conseguiu... E por falar em loja virtual, aí você viu que a grande sacada foi um ponto alto que conseguiu segurar as finanças, não precisar fazer demissões em massa. Isso foi bem legal para vocês? Com certeza, né? A gente principalmente preza, né, por manter a nossa equipe é bem pequena, então a gente conseguiu manter todos os nossos funcionários. Os encargos, os impostos do nosso país, eles não são nada pequenos, sabemos muito bem disso, né? Sim, mas enfim, a gente conseguiu manter, né, a nossa equipe completa e, bom, obviamente não houve nenhum outro... Nenhuma outra situação que a gente pudesse fazer. A gente teve que apertar o cinto, tentar manter todo mundo, seguindo com a loja virtual e, aos pouquinhos, conforme foi possível, e voltando com a loja física. Então, vocês tinham um horário, eu perguntei para ela nos bastidores, gente, vocês que estão nos assistindo, Búzios é uma cidade que acorda tarde, né? Algumas lojas abrem 9 da manhã, mas o grande fervo mesmo começa 11 horas da manhã. Mas, em compensação, vai até meia-noite, é mais ou menos isso? Sim. Aqui a cidade se movimenta muito durante o dia, mas pela manhã as pessoas vão mais para a praia, então não vem aqui para o setor do comércio. E de noite, né, que movimentam os restaurantes, os bares, ficam até bem mais tarde. Vamos falar agora da coleção? Claro. Porque eu vi aqui uma estampa maravilhosa que, por sinal, ela passa perto da estampa que eu estou usando, né? Claro. Essa estampa, ela tem um nome. Essas flores, elas recebem qual nome? Essa daqui é a linha Heliconias. É por causa dessas plantas, né, dessas flores. E a gente também tem essa composição com bordados. A gente recria as estampas a partir dos bordados para fazer esse composê. São peças todas exclusivas da Vanna Nemer. Ah, então, agora eu quero fazer um detalhe. Sabe quem é a perigosa? Sabe quem é a perigosa que faz todos esses desenhos? É ela, gente. Olha que delícia. Quanto tempo você leva para começar a montar uma bela coleção como essa? Tempo agora de pandemia você teve de sobra. Quando que você trouxe isso para sua vitrine? Logo que reabriu? Então, geralmente a gente tem coleções anuais, né? Todo verão a gente lança. E a gente faz uma criação em torno de uns 4 meses
de desenvolvimento, né? Depois a gente tem a parte de produção, de fotografias, enfim, para a gente lançar mais ou menos em outubro. Esse ano a gente está um pouquinho atrasado, a gente vai lançar um pouco mais para frente. E vai ser uma coleção cápsula. Essa é uma novidade dessa coleção, é uma coleção reduzida. E vão ter alguns dos modelos clássicos, alguns modelinhos novos, mas sempre com essa pegada que a gente tem de peças com modelos que vestem bem no corpo, né, que dão conforto, e o diferencial que são os bordados. Tá, então, agora vamos sobre os bordados. Aí você tem uma equipe externa que você também faz o fervo com essas pessoas, acaba dando emprego também, é bem legal isso. É aqui da região também, vocês valorizam talentos da região, digamos assim? Sim, nós temos um ateliê, né, as nossas bordadoras já estão com a gente faz bastante tempo. E elas que fazem esse trabalho maravilhoso, né? Tudo à mão, pedrinha por pedrinha. Algumas das peças a gente trabalha com pedras mais nobres, madrepérola, olho de tigre. E outras a gente trabalha com materiais mais tradicionais, como miçangas, canutilhos. Isso é o nosso foco. Lúcia, olha só, meu amor. Sabemos que roupa de banho, ela tem um certo prazo de duração, né? Então, há também essa preocupação com todo o material que vocês aplicam aqui para que a durabilidade dela seja um pouco mais extensa. Eu estou vendo aqui que o bordado, parece que ela tem uma linha especial, já passei aqui a mão antes, eu vi, tem essa preocupação também com o produto. Claro, na verdade esse trabalho é todo feito com uma linha para calçados, é uma linha reforçada, né, pode entrar no mar, na piscina, não tem nenhum problema, e a durabilidade inclusive dos biquínis é muito boa, porque elas têm a proteção V50, então além de proteger a sua pele, protege a lycra por muito, muito tempo. Tem gente que vem aqui com biquíni de 10 anos e fala, eu quero igual a esse. Não, não tem mais, né? 10 anos. Agora, vamos lá, outra parte também. Eu vi também que tem masculino. O público masculino hoje que chega a Búzios também gosta de se apresentar bem na praia? não ficou mais restrito às mulheres? Com certeza. Então, o público masculino, embora seja menor, né? Com certeza a gente vê pelos nossos produtos, que é um pouco menor, mas eles sim adoram, né? Curtir um dia de praia, ter uma peça confortável, que não vai rasgar, que não vai, né? Se deteriorar tão rápido. E, bom, por isso também temos esse público masculino. Tá certo, Delícia. Olha só, amei estar aqui. Olha só, na verdade, gente, eu estou na Vanina Nemer. Tá bom pra você? Ah, onde encontra a Vanina Nemer nas redes sociais? Eu vou estourar o meu tempo ali. Liga pra ele não. Vai. Então, gente, @VaninaNemerBiquinis. Pode achar a gente no Instagram, também no Facebook. E, por favor, venham a Búzios conhecer a gente. Estamos na Rua das Pedras, 275, próximo ao Pier. E é isso. É só isso. Ela fez o dever de casa. Tá aí por aí na tela da Band, invadindo Búzios. Adoro fugir do estúdio. Beijo no corpo, que a alma agradece. A qualquer momento, eu tô de volta, criatura. Sabe não, é dois palitos só. Tá aí por aí. Olha, amei estar com vocês aí em Búzios, viu? Mas olha só, não acabou não. Eu, daqui a pouco, mais ali na frente, eu vou exibir uma outra matéria também que nós fizemos lá em Búzios, tá bom? Muito obrigado mesmo por nos receber tão bem aí na cidade de vocês. E principalmente aí na loja, tá bom, querida? Lúcia, beijo na sua alma. Volto em breve. Olha, agora eu vou pro intervalo. Você vai lá, toma uma água bem geladinha. Então pode ser natural, tá fazendo calor, você sabe disso. E eu volto com mais aí para todos para começar o nosso bate-papo com esses meninos aqui na minha tela. Fui, criatura divina. Já estamos de volta com Tá Aí Para Todos na tela da Band. Emílio, muito obrigado pela sua participação aqui, que viu? Agradeço. Atender meu pedido assim, delícia. Você, Samara, abusada com esse visual, eu gosto dela, pode acontecer. Bom, hoje é um dia que a gente tem que acabar todas as vezes, ou todo ano, ou todos os dias, falar sobre ele, né? O Dia da Consciência Negra, porque é um tema muito polêmico e vasto para se falar. Então, nós temos que falar. Estou aqui para tal. Vamos lá. Primeiro, vamos começar, Delícia, com a sua história. Conta um pouco da sua história para a gente, como foi ser empreendedor, mesmo nesse período de pandemia. Como é que foi isso? Olha, foi um desafio gigante para a gente, porque
É como se você estivesse andando no escuro. Ah, né? Deixa eu fazer só um adendo. Olha só, presta bem atenção. Não, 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 ele não é modelo, não. Essa criatura linda desse jeito, gente, é cabeleireiro, tá bom pra você assim? Modelo é perigosa da esposa dele aqui, tá? Só pra você. Você já deve estar falando assim, nossa, que modelo bonito. Que você... Não, criatura, para que você vai conhecer mais um pouco de Emílio. Acaba de contar. Então, foi bem assim, a gente teve que... pensar em formas, né, na verdade, de se qualificar, né, porque a gente tem que se qualificar mais para poder ver como ir atender esse público, né, porque pandemia, tinha que parar tudo e você ficou daquele, aquele susto, né, se assustou, mas graças a Deus a gente conseguiu, tem conseguido caminhar, né, tem conseguido trabalhar, fazer nosso trabalho, as pessoas conhecem nosso trabalho, cada dia mais, tem vindo mais, a gente vê assim que parece que duplicou, né, a que a gente está trabalhando. E teve que ter uma consciência, né, de que eu tive que estudar, porque senão se eu não buscasse conhecimento antes... É, o mercado antes, que você escolheu, sim, porque mexer com cabelo, com cabelo afro, isso. Porque assim, é um público que... hoje em dia, atualmente, vamos botar aí, 70% do povo brasileiro começou a entrar com essa questão de se reconhecer, transição, conhecer o cabelo, os seus cabelos naturais. E assim, só que são poucos ainda que são qualificados. Vamos botar aí, de 100%, são 30 a 28% que é qualificado, que tem buscado conhecimento, deixa eu tocar aqui, num assunto que, obviamente, as pessoas estão se perguntando em casa. Não as pessoas que já conhecem vocês dois. Criatura divina. Sempre foi colocado no mercado que quem mexe com cabelos, não somente afro, quem mexe no geral com cabelos, mulheres ou então os gays, sim, porque todos têm uma mobilidade. Aí você vem com esse atrevimento de ser hétero e ainda... Tem uma mulher delícia dessa do lado, essa amiga gostosa, deliciosa, abusada com esse cabelo, que eu tô com vontade de bater nela aqui, porque eu não tenho cabelo, né, gente? Eu tenho que me vingar em alguém. Aí você resolve entrar no mercado. Vamos lá. Preconceito. O que você já encontrou de cara? Os comentários, as gracinhas, sim, as cantadas, porque a gente sabe que tem muita gente abusada. Fala um pouco. Ó, primeiro assim, começou no curso de cabeleireiro básico meu mesmo. Quando eu entrei no curso de cabeleireiro, eu não sabia pegar uma escova, não sabia pegar num pente, não sabia fazer nada. Foi atrevimento mesmo. Então, assim, eu lembro que as meninas olhavam pra mim, você tem certeza que você vai fazer isso? Não é pra você, não, e tal. Só que aquilo me serviu de motivação, que eu falei, não, eu vou estudar. E outra, eu sou bem, realmente, a questão de abusado. Porque as pessoas falavam pra mim, pô... que você vai fazer? O que você vai trabalhar? Do que você vai fazer? Eu falei, não, eu vou trabalhar com cabelos afros. E o pessoal ainda falava assim, pô, mas trabalha com cabelo afro, você vai passar fome. Você vai fazer só cabelo... Não, eu só vou fazer cabelo crespo, não vou fazer escova, não vou fazer nada disso. Mas você vai passar fome. Eu falei, não vou. Eu vou buscar conhecimento e fazer. E graças a Deus eu já vivo só disso, só trabalho com isso. Não foi fácil você entrar em cursos, muitas das vezes... meu curso técnico que eu fiz eram 47 pessoas, só tinha 2 héteros, entendeu? A maioria mulher ou gays. Então, assim, você escutar de pessoas, às vezes você fala, sou cabeleireiro. Não, você é barbeiro. Não, sou cabeleireiro, você é barbeiro. Ainda tem isso, né? Entendeu? Porque, geralmente, o que a gente estava ali nos bastidores, e nos bastidores a gente estava fazendo um tricô. E, realmente, essa qualificação para héteros sempre foi qualificados como barbeiros. Sim. Né? Hoje, obviamente, os outros estabelecimentos se reformularam, se reinventaram. Você nem acredita que aquilo é uma barbearia. Né? Sim. E você fala assim, não sou barbeiro não, querido, sou cabeleireiro. Cabeleireiro. E aí começou os cursos. Sim, fui fazendo vários cursos em São Paulo, fui buscar para outros lugares, que aqui realmente na nossa região ainda é muito fraco essa questão. Bastante. De curso. Muito fraco, então assim, eu tive que buscar longe. Não, né? De profissionais, eu digo não, de formação. De formação. Formação ainda falta, ainda mais para cacheado, cabelo crespos e cacheados, vamos falar, no Brasil, ainda são muito pouco, vamos falar assim,
5% que você vai achar de curso, ou pessoas que se especializaram, igual a minha formação internacional. Então, eu tenho professores que é lá da Europa, então, assim, chileno e etc. de coisa. Então, assim, eu tive que buscar conhecimento fora. Se impor trazer. Mesmo no sim, mercado, né? Sim, e não é fácil, porque você chegar num curso onde você, só você de negro, e você, muitas das vezes, você tem que debater e falar a questão de cores de cabelo, você mostrar para a pessoa que eu tô ali, eu também tô aqui, eu tô aqui, chegando, é isso aí, Vamos lá, aonde que essa criatura entrou na sua vida? Ela entrou na verdade, ela é a cara do salão, né? Porque assim, toda mudança que tem, minha primeira modelo foi ela. Samara te fez de cobaia primeiro. Fica quieta aí, deixa eu tirar um pouquinho dela ali. Não, eu digo assim, a história de vocês, como vocês se conheceram, e depois aí você também, ser esposa de um hétero que vai mexer com cabelo. As amigas, olha lá, hein, tem certeza? Conta logo, pode contar esse babado que eu gosto de saber. Conta isso lá. Então, quando eu conheci ele, não mexia com cabelo, não. Não mexia nada. Aí quando ele começou a ter interesse, minha mãe foi uma que falou assim, ele falou, eu vou fazer curso de cabeleireira. Minha mãe, você tem certeza? Minha mãe foi a primeira, você tem certeza, cabeleireiro? Ele falou, vou fazer sim. Aí nisso, ele entrou, incentivei, e eu já gostava de mudar. Mãe? Minha mãe chama Sara. Sara? Dona Sara, um beijo pra senhora, delícia. E sua mãe também? Sheila. Dona Sheila, beijo pra senhora também. Pronto. E nisso, eu já gostava de mudar. Na época eu usava já cabelo black, meu sonho era ter um cabelo rosa. Eu tentava em casa, porque nenhum cabeleireiro arriscava de descolorir meu cabelo, eu tentava, nunca consegui chegar. E nisso foi acontecendo as mudanças, aí eu tinha um cabelão, resolvi cortar, ele começou, raspou embaixo, depois eu radicalizei, aí eu primeiro descolori, ele foi o primeiro, né? Fez o meu cabelo rosa. Era cacheado. Cacheado. Aí já fez essa linha ali pra dar esse caimento aí. Então. Esse é um corte desconectado? Ele é chamado de desconectado porque ele é todo assim? Sim, não? Se chama pixel cut. Pixel cut. Tá. Quem deve estar adorando nossa matéria, daqui a pouco ele deve estar mandando mensagem aqui. Rubens Navarro de Las Vegas, que é um dos maiores cabeleireiros de lá. É daqui da cidade de Volta Redonda, é daqui? Tá? É, babado. Vai estar na minha tela até o final do ano. Um segredo que a gente tem. Meu cabelo continua raspado e rosa por baixo. E eu estou aqui com o cabelo liso. Olha só, como assim? Isso é uma lace. Olha só, gente, vou dar dois tapas na cara dela. Gente, vem me afrontar com esse cabelo aqui na minha tela. Pode suspender um pouquinho? Como é que é isso? Vamos ver. Vou tentar tirar aqui um pouquinho. Olha tá vendo? Só, gentezinho, olha só que babado. Então você mas consegue... Ninguém, mas olha só, eu estou perto dessa criatura. Pra mim, isso pra mim era seu cabelo mesmo. Então, a lace tem essa... A lace wig tem essa... Essa pegada. Isso, essa pegada de você usar um cabelo, tipo uma peruca, sim, mas que não vai aparentar ser uma peruca, vai aparentar ser seu cabelo não, mesmo. Não, não, agora não é a minha raiva por você, agora se transformou numa coisa pior que eu não sei qual é ficar, entendeu? Aí tá, e como... Aí tá, ele fez o fervo lá do salão e te chamou para ir trabalhar com ele? Então, a gente... Não, você não vai me responder agora. Sabe por quê? Porque eu vou ter que interromper o intervalo. Vocês fiquem com os meus anunciantes e eu volto com Vai Estar Aí Para Todos. Diga da Consciência Negra aqui na tela da Band. Segura aí. É dois palitos e eu tô de volta. Fui! Ai, que peninho, o nosso último bloco, mas o meu ódio ainda continua pela Samara, eu tenho que falar isso, entendeu? Samara, olha só, ô Emílio, você falou que no início os preconceitos foram muitos. Teve algum que marcou que até você pensou em desistir do que você, a carreira que você escolheu fazer? Sim, sim. Eu lembro que quando eu comecei a trabalhar com cabelo feminino, né? E assim, teve pessoas daqui da região mesmo, né,
que entrou, às vezes, eu postava, sempre gostei de fazer postagens de crente. Eu faço postagens. Quando a Isabela, a minha estagiária, me mostrou, eu tava querendo trazer fulano de tal, falei, eu já acompanho já esses dois abusados. Pode trazer que eu quero eles aqui, entendeu? E aí coincidiu de vir hoje, no dia do Conselho, cara. E assim, eu lembro que eu comecei a fazer algumas postagens e tal, então teve uma galera aí que entrou pra criticar, falar mal, querer fazer um monte de coisa, tipo assim. Amada, sim, né? E amada. Eu lembro que pra mim foi assim, eu fiquei, às vezes fiquei chateado, mas eu guardava, ficava pra mim, ficava assim, olhando e, poxa, será que era eu triste. Passar por sim, isso? Quantas vezes, eu lembro que eu tava conversando esses dias com uma cliente falando que, cara, quantas vezes no salão, você chegava lá, não tinha uma cliente, não tinha uma alma vivente. Era quando a hora de ir embora que, pô, tem como arrumar meu cabelo? Hoje em dia, nossa agenda é lotada, graças a Deus, entendeu? Agenda cheia. Então, assim, às vezes as pessoas falam, pô, ele não quer atender. Não é, porque a minha agenda tá cheia. Graças então, assim, então a gente tá abrindo um espaço novo, tá para inaugurar um espaço novo para poder... E me convida que eu quero ir lá. Com certeza. Eu não vou arrumar o meu cabelo. Calma, a gente dá um jeito lá. Realmente não dá, a gente tem que se conscientizar que não tem cabelo, entendeu? E assim, não foi fácil, mas a questão é que sempre eu peguei aquela questão de não desistir. É uma coisa que eu sempre ensino para os meus clientes, né? E isso eu falo para o povo assim que, cara, eu aprendi uma coisa certa. Tudo posso naquele que me fortalece. E lógico. Posso sofrer, posso ter, posso não ter, posso passar por... Posso chorar, mas eu sei que ele vai me fortalecer. Sorrir é melhor, né? Mas eu sei que ele vai me fortalecer em qualquer coisa. Então, assim, eu faço a minha parte. É aquela questão, não adianta a gente também... tudo pra gente que é negro é difícil, a gente é lesado lá de trás. Então, assim, mas não adianta às vezes eu chorar, só chorar e não correr atrás de fazer minha parte. Porque o não é certo, mas eu tenho que correr atrás do sim. E nem é correr, entendeu? Atrás, é correr na frente. Na frente, né? Acaba chegando em segundo lugar. Deixa eu voltar aqui pra Samara. Samara, aí o seu visual já chama atenção. Sim. Ainda com esses abusos que você coloca nas redes sociais, já foi convidada, além pelo maridão, de fazer algumas fotos, algumas campanhas publicitárias aqui na nossa região? Já, sim. Mas se deparou com algum preconceito também ou não? Já é que você já era convidada, então eles já sabiam muito bem o que eles queriam colocar. Sim, antes eu trabalhava mais como modelo. Ah. E realmente a gente sente, porque... Se vamos supor, são 10 modelos, eles vão escolher uma negra. Só uma negra. É tipo aquela, uma cota. Isso, né? Sempre. É o politicamente correto. Isso. É assim. Então, sempre acontece isso. E é muito difícil de mudar, muito difícil. Então, eu preferi, igual a gente tem um salão afro, as modelos todas são negras, todas as modelos, inclusive, não, eu sou modelo, as outras meninas também, uhum, trabalham lá também. Todas são negras. Gente, ela é a primeira dama e ainda é modelo do salão. Tô te falando pra vocês que isso é abuso demais aqui na minha tela. Então, agora vamos fazer uma fofoca? Aliás, não, fofoca de coisa de gente uó, né? Vamos fazer um tricô? E aí, modelo, aí também, trabalha também com cabelo também. Sim, trabalho junto faz junto com cabelo. E aí, vamos irritar o povo? Aí, casado com um negro lindo desse, como é que faz? Como é que faz no salão? Porque as perigosas, às vezes elas não vão lá. Deixa eu contar pra vocês. Às vezes elas não vão lá só arrumar o cabelo, não. Elas vão paquerar ele também, tá, gente? Eu sei de tudo, queridinho. Eu fico fazendo babado. Como é que você lida com isso? Eu sou tranquila. Eu sou tranquila. Tá, pela sua cara. Tranquila. Pelo tamanho da unha, é muito tranquila. Eu sou tranquila. É muito tranquila. Eu sou tranquila. Mas sim. Acontece. Você já viu algumas gracinhas? Acontece. E você, como é que você tira isso? Então, hoje em dia, assim, a galera respeita bastante. Mas eu tive que me impor. É porque, assim, era aquela questão. A maioria das mulheres que vão é solteira ou é casada. Então, assim, muitos maridos hoje em dia pedem para mim poder abrir agenda para elas, mas na época... De jeito nenhum. Mas vinha, era comentário de salões, às vezes vinha com piadinha, pô, você tá sabendo de salão tal? É o cara que é cabeleireiro, você vai deixar seu marido ir lá? Não, então, infelizmente, lá. Assim, o que falta, assim, é muito isso. Então, hoje em dia, pelo fato de mostrar meu trabalho, a galera vê aquela diferença, isso, aquilo, então as meninas
sempre está postando. Na verdade, as clientes nossas são as maiores que influenciam. Divulgadoras. Né? Divulgadoras, porque elas estão postando. E falando nisso, você ganhou, o salão ganhou um prêmio agora. Sim, aí a gente ganhou. Foi esse ano? Sim, a gente ganhou. Fala aí desse prêmio. Ano passado, a gente foi indicado entre os três melhores salões da região, pelo VRFX, né? E esse ano que de... quem produz, parece que é o Tom. É o Tom. Tom, um abraço para você e ótima a sua iniciativa, viu? Eu gosto de gente assim. Tá de parabéns, mas esse ano a gente, realmente a gente ganhamos esse ano e como o melhor salão da região, melhor salão cabeleireiro da região. Mais do segmento de afro. Na verdade, ele pega todos os segmentos, todos os salões da região. Então, assim, a gente com o salão afro, na verdade, porque assim, a indicação são de clientes, pessoas que vão lá, indicam e tal. Então, a nossa, graças a Deus, a galera se juntou, quando igual eu falo, a galera preta que se une, foda. Vocês que lutem, meu amor, pra chegar. Então, entendeu? Assim, então, graças a Deus, a gente conseguiu levar esse prêmio. E pra mim foi uma alegria, porque a gente tá num período de pandemia e a gente tá vendo que o nosso trabalho tá chegando não só aqui, quanto fora também, em outros lugares. Eu vi gente de São Paulo, gente de fora do Brasil, Portugal, a galera ali indicando a gente. Eu falei, cara, é muito bom você ver isso. Onde que fica? Vamos falar o endereço, agora, nas atualmente, redes sociais. Agora, atualmente, nosso salão, ele tá para inaugurar no Ciderlândia, no bairro Ciderlândia mesmo, entendeu? Na rua Teresópolis, número 114. Só procurar no Instagram nosso, Space Hair Black Soul, entendeu? Ou meu Instagram, que é Emílio John Kutz. E você vai ver tudo ali sobre nosso trabalho, vai conhecer um pouquinho da nossa história. E ver um história. Pouco das fotos da abusada dele no Instagram. Várias fotos de empoderamento. Hoje, no Dia da Consciência Negra, o que, você acha que ainda tem que mudar nesse país? Nossa, muita coisa. E, inclusive, eu acho que o povo negro, ele tem que se conscientizar, ele tem que lutar, não achar que é mimimi, porque eu vejo muito isso, a pessoa achando, isso que você tá falando. O lutar, gente, não é para ir pra rua fazer baderna, não, fazer passeata, não. É lutar, estudar, se impor, chegar e mostrar porque, de fato, chegou naquele patamar, entendeu? Tem que falar assim, eu estou aqui, pelo menos o que eu gosto muito é que me respeitem, né? Isso, eu acho que é por aí também. E se impor nos lugares, porque tem gente que eu conheço que fala assim, eu não vou naquele tal lugar porque, lá só tem gente branca. Eu conheço muita gente que fala isso. Gente, vai, esteja lá, não vai ter gente mais branca, gente. Tem gente da cor clara, isso. Da pele clara. Gente, vai todo ter, mundo é. Vai ter gente negra se você estiver lá, vai pra lá. Então, eu acho que a gente tem que se conscientizar, que a gente tem que lutar, que a gente tem que se impor, entendeu? E é isso aí. Tá certo. Olha só, obrigado, adorei. Queridão, parabéns pra mim, que venham mais prêmios por aí, tá com bom? Com certeza. Olha só, e você de casa, meu amor, que delícia, né? Um belo final de semana pra você, mais segunda-feira, não é isso? Nós estaremos de volta aqui na tela da Band. Beijo no corpo, que a alma agradece. Uma bela sexta-feira pra vocês, que o sagrado faça dela deliciosa como foi a minha. E segunda a gente tá de volta no horário das 13 horas e 30 minutos aqui na tela da Band. Fui, criatura divina.